Ocean Lions são das iniciativas que melhor se alinha com aquilo que é a missão da própria FLEG. E no fundo é o que estamos a fazer aqui, estamos a escolher uma dupla que vai representar Portugal no maior evento da criatividade a nível internacional. Esse mercado da criatividade e inovação é um mercado que faz a grande diferença para a competitividade. Então, participar desse tipo de iniciativa faz a grande diferença para todos nós. A melhor ideia deve ganhar e acho que é isso que devemos promover. E o facto de estarmos todos aqui, um conjunto de jovens criativos, acho que é o ambiente ideal para isso. A criatividade tem que sair sempre a ganhar. É tão bom podermos ter jovens criativos a ajudar-nos a sair dessa caixa e a propor-nos e a desafiar-nos a construir coisas novas. Um briefing giro. É aberto o suficiente, dá para trabalhar, tem alguns eixos e alguns ângulos para explorar. É toda a gente jovem e tudo com o mesmo mood, não é? Portanto, acho que isso acaba por criar um bom ambiente de participação. Essa é a melhor mensagem que podemos trazer ao Young Lions, despertando toda a criatividade e, obviamente, alinhando com aquilo que são os objetivos de comunicação da marca. O briefing foi ótimo, temos muito boas refeições, temos um grande convívio, isto não tem horas, pá. Incrível. O futuro promete ser brilhante. Os prémios têm vindo para Portugal. É um exemplo esta competição dos Young Lions de boa participação e porque têm obtido resultados importantes. Olha, sinto-me bem. Foi um briefing muito giro. O espaço, ainda por cima, este ano foi inacreditável. Acho que o desafio é muito giro. É mesmo para pensar fora da caixa. Estamos a preparar uma nova geração de criativos que são capazes de resolver problemas reais, porque isto são tudo briefings de clientes reais que existem, mas também que são criativos que estão a começar carreiras e a pensar que têm que ter ideias de nível internacional. Trabalho no mercado há anos, há 20 e tal anos, e nunca tinha tido a oportunidade de fazer a campanha a divulgar os Young Lions. Já tinha participado como Young Lion. É um desafio e é um orgulho. Colocar as novas gerações a trabalhar sobre o propósito do que é o destino turístico é para nós muito importante. Recebemos muito mais do que aquilo que nós damos. Mais de 24 horas acordados, porque acreditávamos numa ideia e fomos super contentes. E agora é para ir lá e partir aquilo tudo. Nós fomos o ano passado a Cannes e fizemos prata, por isso é para trazer o ouro. E agora ir a Cannes e representar a nossa agência, representar tudo. Estamos muito contentes.